Galera, tem um vizinho aqui que é um bebê. Ele mora Ele mora em outro lugar, né? Só que a avó dele cuida dele. Ele chora muito aqui. Então, vamos começar o vídeo. Eu tenho um canal de daily vlog, mas tem gente que não conhece ele. Mano, eu tô sozinha em casa. Quer dizer, eu tô sozinha porque dá pra... Porque minha tia mora aqui do lado, tem outra tia lá na frente, aí é a mesma merda. Merda. Então, eu vou estar postando isso aqui no Viva Câmera CV pra você ver como é que é um daily vlog. E aí no outro canal tem um monte de vídeo lá, mas ninguém viu até agora. Então, antes de começar esse daily vlog, mano, tem alguém aqui. Tem. Quero apresentar a loja da Kalish aí, ó. Kalish. Ela vende roupa assim de malhar, de viajar. Tá vendo? Aí eu vou estar deixando aí, ó, tipo aventura, essas coisas. Ó, atrás da blusa aí, ó. Você pode confirmar lá essa blusa. Pode confiar no site, é muito legal. Eu acabei de perder a garrafa, mano. A garrafa, que também é de lá. Que, tipo, ela veio com um negocinho pra pendurar. Eu perdi a garrafa. E minha avó vai comprar outra pra mim. Porque ela é muito grande, não dá pra andar pra todo lugar. Eu não posso levar ela pra todo lugar porque ela é muito grande. Gente, esse azeite aqui foi... O azeite tá mais caro que feijão, claro, né? O feijão aqui, ó, só esse aqui. Vai ter mais lá no armário, mas eu só alcanço aqui mesmo. Eu sou muito pequena, gente, eu sou muito pequena mesmo. Muito pequena. Isso é o azeite. Onde tá? Muito burra mesmo. Olha aonde tá a garrafa. Essa aqui é a tampa dela, como é a tampa aí, ó. E esse aqui é a garrafa. Ela é tipo térmica, sabe? Ela é tipo térmica. Deixa eu apagar a luz da cozinha e vou acender a luz dali, que é mais fácil. Então aqui é porque eu vou almoçar, né? Vou fazer um negocinho aqui. E o vídeo que eu gravei vai estar aí na descrição. Tô falando baixinho, porque tem gente dormindo ainda. Eu fui pra praia, só que eu não postei, porque era um momento assim de férias. Mas assim, né? Olha tanto de coxa que eu peguei. Ó, vou deixar aqui. Esse negócio aqui que tem aqui e tal. E foi muito legal. O que essa bolsa está fazendo aqui? Eu quero apresentar pra você esse livro aqui. Esse livro é muito legal. Labirinto dos Rostos, Rick Riordan. Se você quiser saber mais ou menos como é a história, bote pause. Pronto. Então, galera, eu tô de férias, eu tô curtindo um pouco, eu tô com a garganta doendo. Eu tô tomando um monte de remédio aqui, ó. Dois só. Um monte. Eu vou tomar banho agora pra poder almoçar. Daqui a pouco eu almoço. E é nóis. Gente, eu esqueci de falar, não molhei o cabelo porque eu passei chapinha. E eu vou me arrumar agora pra almoçar daqui a pouquinho. Já que eu tô sozinha, eu vou almoçar no sofá mesmo, já que não tem ninguém. Merda, deixa pra lá. Então é isso. Ontem eu molhei um fio de cabelo, porque foi minha avó que me passou, né? Porque eu ia sair pro Jardim Botânico. Já tô sabendo onde eu moro, em Recife. Aí molhou um fio de cabelo. Minha avó já deu um escândalo. É foda. Eu tô postando no canal Viva Câmera CV. Não vou estar postando dele Viva CV. Botar roupa aqui, ó. Vocês vão me ver agora com roupa. Nossa, velho, eu fui a careta mais feia do mundo. Unido, é tudo a mesma coisa.
Agora hidratante. Unido, tudo a mesma coisa. Então, galera, vamos almoçar agora. Daqui a pouco eu volto, tá bom? Beijo. Então, galera, acabei de almoçar aqui. Eu vou escovar os dentes agora, né? Aqui, porque com a pasta Oral-B 3D Wits Lux. Com minha escova, que está perdida por aqui. Puxei ela. Então, vamos lá.